grandes equipas do futebol inglês, uma filosofia de jogo muito própria. Por isso os estádios estão cheios, o público tem cantares simpáticos, as claques são de festa. O interesse no desenrolar dos 90 minutos é extraordinário. Este é Robbie Fowler, de facto, um jogador de 21 anos, depois desde 22. Já marcou mais de 100 gols com o Liverpool.